Invincible. Gente, terminei. Esse é o quarto da pequena. Tudo limpinho. Banheiro. Também tá limpinho. Corredor. Meu quarto. Baguncinha na cama, mas tá tudo limpinho. E sala. Tem uma criança brincando ali. Dá oi, Sofia. Cozinha. Isso aqui no armário não é sujeira, é descascou. Minha árvore tá aqui ainda, não desmontei. Tenho que desmontar. Cozinha tá limpinha. Essas marquinhas no chão, gente, é o piso que descascou sozinho. O fogão tá limpo, louça lavada, esperar secar pra guardar, tudo limpo, um aquário sem peixe, tadinho, morreu, tenho que comprar outro, tudo limpo, e foi isso. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa seu like e beleza pra vocês, tchau, tchau.